Então, gente, aqui na questão 3, né, é a questão do é um balde carregado, né? Ele tá com carga mais fiozão. E aí, o que que acontece? A gente desce por um fio e carrega a parte de dentro. Ele fala que vai descer uma esfera, uma pequena esfera condutora de carga mais quezinho. A esfera vai ficar aqui e vai encostar com carga mais quezinho. Aí olha só o que que rola. Concomitantemente, uma outra esfera condutora de mesma dimensão, carregada com carga menos que e presa por uma haste isolante, é aproximada da superfície exterior do cubo. Ou seja, em seguida ele vai fazer isso aqui. Ele vai juntar uma outra esfera, só que agora com carga menos que. Entendeu? Aqui é positivo e aqui é negativo. E o externo está positivo com carga quezão. Após o toque das duas esferas na superfície internas e externas do cubo, quais as cargas que passam a ter o cubo, a esfera 1, 2 e 3, respectivamente? Então, galera, o lance aqui é muito complicado. Entendeu? É, porque tem que entender o seguinte, olha aqui, olha. Tá, as duas se tocam, né? E as duas continuam lá. Então, olha só. Esse aqui tem umas dicas para você fazer por eliminação, caso você se enrole em algumas. Por que que acontece? Da mesma maneira, eu vou tentar explicar. O que que é essa esfera aqui dentro de uma cavidade, de um balde, né? A gente aprende que dentro do balde não tem carga nenhuma. Entende? Se não tem carga nenhuma, o que que acontece? Toda carga Q mais Qzinho que estava aqui nessa esfera, ela tem que ir para fora na parte externa do balde. Entende? Então, no primeiro contato que a gente faz com a primeira esfera, você tem isso aqui, olha. Você tem um balde, uma carga que está no interior desse balde, por blindagem, ela vai ficar zero, neutra. E na parte externa vai ficar Q mais Qzinho, porque a carga interna, a esfera interna, foi descarregada pelo próprio balde, que absorveu essa. Absorveu não, né? Se uniu com essa carga. Quando você aproxima uma outra carga aqui, como essas cargas são pequenas, você tem que imaginar que é como se essa. Cara, isso aqui tá estranho, cara. Ah, meu pai do céu. Isso tá estranho. Vamos ver se dá pra fazer por eliminação. Por que que tá estranho? Porque a gente sabe que o balde é maior que a esfera externa. Entende? E toda vez que você aproxima um objeto menor de um objeto maior carregado, o objeto menor tende a pegar a maior parte da carga. Entende? Isso aqui tá muito estranho. Eu tinha feito essa questão, mas agora eu tô vendo pro outro lado. Vamos ver as soluções. Bom, a gente sabe que a esfera interna é zero. Então vamos lá. A esfera interna é. Quais são as cargas que passam ter o cubo? Esfera 1, esfera 2. A esfera 1 é interna, né? Então, a interna é zero. Zero, a gente só tem letra E e letra B, né? Aí que são elas. Aí que são elas, cara. Tá certinho? Ah, não, ó, olha a ordem, ó. Ele quer saber, após o toque das duas esferas na superfície interna e externa do cubo, quais as cargas que passam a ter o cubo, a esfera 1 e a esfera 2? Então, primeiro ele quer saber o cubo. A única coisa que a gente sabe é que a esfera 1 tá negativa. Isso é a única coisa.
Perdão, a esfera 1 está neutra, porque ela está na parte interna, né? Então a única coisa que a gente sabe é que no meio é zero. Então a única resposta que é zero é a letra B. Entende, gente? Tem um monte de pegadinha em física que a gente, que às vezes os professores botam e não se ligam nas besteiras que eles fazem. Olha só, resposta D. Quer ver? Cadê? Deixa eu ver se... Deixa eu ver, cadê? Ah, peraí. Eletrização. Questão 3. Tá lá, olha. Tá vendo? A resposta tá lá, questão D. Só que olha só, olha o argumento que ele dá. Como o cubo tem dimensões maiores, que a esfera 1 e 2, elas são descarregadas para o cubo. Entendeu? Não, cara, isso aqui não é o argumento certo. Como a esfera 1 e 2 têm cargas mais Q e menos Q, respectivamente, a carga do cubo não se altera. Assim, no final do processo, as cargas são... Cara, isso aqui está erradíssimo. Não. Cara, olha só, eu estou ensinando... Por isso que eu falo. Filosoficamente, o que é certeza? Certeza nada mais é do que você tá... Certeza nada mais é do que você está em conformação com as premissas. Onde que estão as premissas? As premissas estão no texto. Isso aqui se chama interpretação de texto, que a gente aprende em português. Você só pode afirmar alguma coisa de acordo com o texto, mesmo que essa coisa esteja errada. Entende? Porque a certeza não é... as pessoas confundem muito ter a verdade e ter a certeza. Não confunda essas coisas. A verdade é viva. A certeza é simplesmente uma coisa que a gente criou na ciência para ver se aquilo que a gente responde está em confirmação com as premissas que a gente acredita ser corretas. Entende? Então, assim, dentro da premissa dele, você dá para sacar pela resposta que é essa. Só que olha só, isso aqui está errado. A grande verdade é que a gente não aprende a calcular, entende? Mas, quando você aproxima uma esfera do lado de um balde, essa esfera vai fazer como se fosse um papel de uma ponta. E a carga vai tender a se concentrar mais nessa ponta, e menos no balde em si, na esfera, no balde em si. Só que a gente não sabe calcular isso. Aí o autor, pro simplificador, por simplicidade, falou que isso aqui é zero. E o balde todo é Q mais Q. Sabe? Pô, isso tá erradíssimo. Como que eu sei que isso aqui... Como que eu sei que meu argumento é certo? Se você coloca uma esfera aqui e aproxima um objeto metálico perto, essa carga vai dar um choque, vai soltar uma faísca. Exatamente perto dessa ponta, dessa pequena esfera. Entende? Então, assim, eu tô dando... Você segue se acreditar, mas... Tem muita coisa errada nesses livros. Então, vamos lá. Questão 4. Cadê? Oi? Não vou, não. Questão 4. Durante uma tempestade... Durante... Cadê? Cara, eu não sei se eu tô pegando o ângulo de sempre. O ângulo tava aqui, né? Tentado acertar. Eu acho que esse que era o ângulo. Durante uma tempestade, um raio atinge um avião em pleno voo. Pode-se afirmar que a tripulação não será atingida, pois os aviões são abrigados a portar para-raios. Não. Será atingida em virtude da fuselagem metálica, ser boa condutora de eletricidade. É, isso aqui não está errado, não. Não sofrerá dano físico, pois a fuselagem metálica atua como blindagem. É, ah, tá, perdão. Ih, caraca, olha só, atenção. Ele está perguntando, não o avião. O avião vai ser acertado, mas ele quer saber da tripulação. Então, a tripulação não sofrerá dano físico, pois a fuselagem mecânica atua como blindagem. Eu estou pensando no avião, não na pessoa.
Então tá lá. Não sofrerá dano físico. Será parcialmente tingida? Errado. Cadê? Oi? Tudo bom? Eita, nós, o bronze também tá aqui. Cadê? Deixa eu mostrar o bronze pra vocês relaxarem um pouquinho. A cara dele. Bronze! Dá um oi, pessoal! Ih, tá cheio de pulga. Sai, sai. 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 Sai, cara. Sai. Cadê? Parei aonde?